Fala galerinha, aqui é o Max, mais um vídeo do canal para vocês. E hoje é claro, um novo conteúdo para vocês da fabricante Duty com a bicicleta X3. Essa daqui é a versão feminina da linha Duty, da fabricante nacional de Penápolis, que mandou para mim, claro, para minha cliente, que pediu essa versão com uma série de 24 velocidades Shimano Altos. Então, antes de eu dar mais detalhes, se inscreve aqui no canal, compartilhe o vídeo com seus amigos e, é claro, faça suas compras aqui na loja. Esse modelo, por exemplo, é vendido por encomenda. Então, essa daqui utiliza um quadro tamanho padrão 60-61, no tamanho 15 ou 17, nesta série. Tá? Existe a versão tradicional do quadro com a mesma configuração, se caso você opcionar, os tamanhos do quadro 15 ao 21. Né? Suspensão Duty de 28mm de espiga com trava na canela. Conjunto Shimano Altos de 24 marchas com freios hidráulicos, sendo GTA ou Absolute. O quadro tem a garantia vitalícia para o primeiro dono. E as peças possuem garantia de 90 dias. Os pneus são 29.2.1, padrão para sua diversão na cidade ou até uma trilha mais leve. O peso da bicicleta está na casa dos 15 quilos. O envio é garantido para todo o território nacional, né? E é claro também uma excelente opção para você poder começar as suas pedaladas sem maiores preocupações. Claro que também, se você quiser a opção mais avantajada, com 27 marchas ou até com 11 marchas que a Duty tem personalizada, você pode consultar aqui a loja, que eu vou ter a satisfação em responder vocês. Dúvidas ou maiores informações, é só comentar aqui no vídeo que eu vou ter o prazer em respondê-los. O Max Bike SP, a sua bike shop na internet.